Jonas. Mari kita sambut kata. Bentar. Magalina, wave the letter. This time is Magalina.
Então, Agostinho, é em cima do programa. Second quarter.
εσύ μόνο σου είναι νόμιμο. Εσύ μου πει το λίγο. Ramos assistindo a Pichu.
ball. 10 seconds on the shot clock. As his team, Amigo Latino Arturo. Amigo Latino. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Nacional. Vengo. Estás conectado. Bom session for Galatusa. 46. Starting in favor of Paraguay Galatusa. With 2 minutes and 10 seconds remaining. Starting third period. Yamson, magpapakabigan ang bola. Manukin ang Castillo. Assisting. Step back 3. Magalina, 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 Magalina,
Thank you.
coração deixado lá. Magalina, Magalina, as minhas três e quatro pessoas. E o segundo, Magalina, não recebe o clima. Um minuto e 20 segundos. Sistema de bola, protect segundos a deixar lá. Também passamos da curva, é bom. Mas quando a gente está no gol, Agostinho. Passa a passar pelo Agostinho, vai vir. Marina, abriu a bola.
Shots for